tudo bem com vocês aqui é a luz do canal crochê da luz sejam todos bem-vindos ao nosso canal pessoal dando início aqui para mais um vlog com vocês gente é de uma encomenda tá bom de uma mega encomenda né pessoal porque olha eu é, vou contar agora para vocês gente não foi fácil não mas é hoje eu vou finalizar né mas antes gente eu já vim iniciar o um vlog aqui com vocês né para estar tá mostrando as cores que eu utilizei nas flores né, e depois eu venho com a encomenda pronta, tá? Pessoal, é uma mega produção de porta panos de prato, tá, pessoal? Por que mega, Lu? Porque a cliente pediu 20 portas panos de prato, tá? E aí, pessoal, eu também fiz algumas cores repetidas para eu também já estar tá deixando pronto, né? Porque eu faço, eu vendo também, né? Kitzinhos com pano de prato, né? O porta-pano e o kit. Aí, pessoal, ó, só que eu já, ia, já tô fazendo aqui, ó, todas as bases, tá? Todas as bases. Que é, gente, que o quê? Que é com as minhas argolas de garrafa PET, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o vídeo em que eu ensino o passo a passo certinho, tá? De como eu faço essas argolas aqui, tá, pessoal? E essas argolas, pessoal, por ser de garrafa PET, ela fica meio tortinha, ó, Mas eu quero mostrar para vocês que depois que a gente passa o crochê, não fica, tá? Não fica e fica perfeito, ó. Tem ba várias bases aqui que eu já adiantei tá bom? E vou deixar o passo a passo também do porta pano de prato versátil, que é o quê? Que eu ensino fazer essa base aqui, que através dessa base, você pode estar tá colocando essa flor fácil em crochê, que eu também tenho passo a passo, vocês podem colocar a flor Letícia, que eu tenho passo a passo aqui no canal, vou deixar a foto da flor Letícia passando aí, é, mas eu vou deixar a playlist de flores, né? E também tem o passo a passo da flor Ellen, tem o passo a passo da flor Sara, tem a flor Sara modificada, tá pessoal? que dá para vocês fazer vários porta panos de prato com a mesma flor igual vai ser o meu ou com outros tipos de flores tá bom aí pessoal olha aqui tá as bases usei sobrinhas de cru para estar tá fazendo as bases tá e, e ó gente aí eu só trouxe para vocês ver né que realmente eu tô usando as argolas e pessoal eu consegui fazer 17 argolas de garrafa pet porque pessoal quando você estiver estressado aí não pega para fazer Argola de garrafa peste, porque olha, eu consegui fazer mais oito, é, cortei mais oito, né? Na hora que eu fui fazer com ferro e bem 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 eu não tava muito bem das ideias, pessoal, acabou que não deu certo nenhuma. Aí foi aí que eu comprei, tá, pessoal? Alguns eu tenho 17, faltam essas duas aqui, quer dizer que eu já fiz 15 porta pano. Já tá lá na sala, as flores estão todas prontas, tá, pessoal? Estão todas prontas, é, e tem a mais também pra mim, tá? Pra mim vai ser cinco porta panos. Que vai inteirar 25 porta panos de prato que eu vou trazer pra vocês pra estar tá expirando, tá, pessoal? E aí, gente, ó, como vocês podem ver, eu usei praticamente todos os barbantes com brilho da marca predileto. Isso mesmo, pessoal. Todos, ó, como vocês podem ver. Todos, né? É, se eu não me engano, eu acho que eu não esqueci nenhum, tá? Depois, no final do vídeo, se eu esqueci, vão ver a flor pronta, né? Aqui tem algumas flor prontas, mas no final eu mostro pra vocês, ó. Tem verde com brilho, chocolate. Rosa, verde esmeralda, tá? E esse verde aqui, eu até peguei ele, é da Predileto, vou estar tá usando a maioria, é esse verde aqui pra fazer, tá bom? E esse daqui pra. Hum, também, tá, pessoal? Aí eu tenho o verde azeitona, o verde limão, tô usando esses é, multicolor mais barato, pra estar tá me ajudando, né, gente? Porque é pra revenda. E fica comigo até o final, que no final desse vídeo eu vou estar tá passando os valores que eu passei pra cliente, tá? Pra ela estar tá revendendo. Na cidade dela. É a Alessandra, ela acompanha nós aqui no canal, tá bom? Ela é lá de Limeira. Um beijão, Lete. Deus te abençoe grandemente. Muito, muito obrigado. Pessoal, ela te... já deixaram seu joinha? Então deixa, tá? Vocês que não é inscrito, se inscreve pra estar tá me ajudando, tá bom? E bora lá ver essas lindezas. Aí, pessoal, ó, usei aqui o algodão doce, tá? Se vocês quiserem comprar da marca Predileto, eu vou deixar o contato passando aí, enquanto eu mostro as cores, e vou dizendo, tá? Esse daqui é o algodão doce, não tem numeração, é só vocês dizerem. É a, a cor algodão doce com brilho ouro ou prata, tá? Aqui tem também, gente. O branco é a cor 10, tá bom? Deixa eu ver aqui se é mesmo. É, o branco, a cor 10, tá com brilho ouro, tá bom? Utilizei também, fiz pra mim e pra ela. O lilás, tá bom, gente? Que é a cor 34, também com brilho ouro. Olha que lindo. Esse aqui é o mostarda, a cor 16, tá também com brilho ouro. Perfeito, né, gente? Aqui é o mosta mostarde, não, o chocolate também com brilho ouro. Que por sinal, gente, que perfeito, hein? Olha a flor dele no, no chocolate, gente. Cadê? Eu não fiz. Acho que eu não trouxe aqui, gente. Olha que coisa linda que ficou. Ficou perfeito, né? Então, aí tem também o cru. Eu fiz uma no cru, pessoal, mas de verdade não é da predileto. É de uma outra marca, só que a predileto também tem o cru com fio ouro, ou fio prata, o que vocês preferirem, tá bom? É. E aqui, gente, é o vermelho 26 com brilho ouro. O verde esmeralda 42, também com brilho ouro. Esse daqui é o rosa, a cor 18, tá? Que é com brilho ouro, tá? E o preto também com brilho ouro, tá bom, pessoal? É. Aí, gente, eu também utilizei alguns multicolor. Por quê? Porque eu falei pra cliente, ó, já acabou minhas cor com brilho, porque ela queria todos com brilho. Aí eu falei assim. Aí ela falou que poderia fazer com barbante normal. E realmente, gente, aí eu não trouxe. Eu tinha uma bolinha de barbante, gente, que era da ex-patrocinadora aqui do canal, que deu para mim fazer duas flores. Aí eu mandei foto, a cliente quis uma também. Depois no final do vídeo eu vou trazer para vocês. Tá lá na minha sala. É o barbante normal, gente, ficou lindo. Aí eu fiz com o verdinho com brilho. E a outra eu fiz com o verde que eu mostrei agora, da Predileto para vocês. Aqui, ó. Que é a cor 238. Esse lindão aqui, né, gente? Ele é muito lindo. Né? Então, pessoal, essas foram as cores que eu usei. De barbante cumprindo se eu. Então vamos ver isso aqui. Isso aqui eu apelidei ele de girassol, né? Se vocês quiserem comprar esse multicolo, ó, é a cor. Peraí, pessoal. 285, tá? cor 285 e lote 30, tá bom? Essa é a corzinha que eu utilizei desse multicolo. Esse daqui é o azul bebê, que é a corzinha 214, tá, pessoal? Lote 34, tá bom? É a cor que eu utilizei. O azul bebê. Esse daqui é o plideia de uva, que é a cor, deixa eu ver aqui, pessoal, 244, lote 51, esse daqui é o fio de dentro, gente, tem é uma escrita que me, me chamou lá no Instagram e falou que como que faz, né, só entortar o cone, eu também vi a Lore, gente, mas eu não tenho força pra entortar esse cone, não, não tenho, eu tenho problema nos meus pulsos, né, eu, no braço, eu caí da árvore, gente, quando era criança, então eu não tenho tantas forças, não, tá? Então eu não consigo amassar esse trem não. Aí gente também utilizei o marrom que é a cor, tá? Que é a cor 265, tá? O lote 120, tá bom pessoal? Então essa foi as cores dos multicolor, tá? E depois no final eu falo pra vocês a cor do azeitona e do verde limão, porque eu vou ter que pegar no catálogo de cores que eu tenho ali, por causa que agora eu não lembro. Então pessoal, ó. E aqui tá as flores, olha que linda essa cor. Maravilhosa, né? Os bebês. Esse daqui é a uva e o marrom. Eu tô encantada. Aí era esses que faltava, pessoal, pra me inteirar. E eu fiz esse também, ó. Fiz ontem, né? É, eu fiz ontem. Tá? E aí agora eu até avisei a cliente e vou estar tá fazendo, tá, pessoal? É, olha esse de mostarda, gente. Que lindo. eu tenho a linha Anne, com brilho com mostarda. Então vocês vão ver que kit lindo que vai sair, né? Mas é isso, meninas. Deixa o joinha aí pra mim, pra estar tá ajudando vocês que não é inscrito, se inscreve aí no canal. Agora eu vou lá terminar esses porta tá? Lembrando, gente, que falta ainda. Se, se falta esses dois, falta 10 ainda pra mim fazer. Aí eu tenho que passar o verde, ó. Vocês podem ver que algumas eu passei o verde, mas tem várias ainda pra me passar verde. Tem muitas, muitas mesmo, tá? E aqui, pessoal, ó, vou mostrar pra vocês. O verde já tá novelado, ó, pra mim usar. É o verde azeitona da predileto, que depois eu vou deixar a numeração pra vocês. E também. O verde limão, ó, tá bom? Vou estar tá usando esses verdes. E o verde bandeira que eu tinha da predileto, gente. Bre, breh, breh. Vendi, né? Vendi, fiquei sem, Mas eu vou estar tá comprando um pacote de cada da predileto, né? Pra estar tá deixando aí pra mim usar em, em peças mais baratas tá bom pessoal deixa o seu joinha aí que isso me ajuda muito tá e se inscreve no canal se vocês forem inscritos chegou até aqui e não é inscrito então se inscreve tá e bora pro vídeo de hoje que eu vou lá terminar esse porta panaiada né pessoal uma grande encomenda aí e fica comigo até o final que eu tenho certeza que vai estar tá inspirando vocês aí tá bom e é bom que vocês vê né todas essas cores com brilho da marca predileta e quem sabe tá adquirindo a sua também beijo pessoal até mais tarde e olha, pessoal, já voltei aqui, né? Com a minha encomenda finalizada com a graça de Deus. Olha, pessoal, é, para quem pergunta aí, né? É, quantos dias demorei essa produção? Gente, para quem não conhece meu outro canal e quiser estar tá me acompanhando, eu tenho um canal de vlog, tá, pessoal? Lá eu mostro a minha rotina com o meu trabalho, que é o crochê. Vocês sabem que é meu trabalho e a minha profissão, né? E minha renda principal. E, e também, pessoal, eu mostro também um pouco do meu dia a dia com a casa, né? De mãe, de, de, de esposa, tá bom? Então, se vocês não conhecem meu outro canal, que se chama Dia a dia com Lu e Família, tá? O link fica aqui na descrição do vídeo, o arroba, né? Que é só vocês clicarem e vai ser direcionado pra lá. Ficarei feliz em ter vocês por lá também, tá? É, e vocês não reparem, tá, gente? Minha casa é simples, mas eu tô sempre lá dando dica também pra vocês, né? Lá eu bato bastante, bato bastante papo com vocês. E, pessoal, eu não. Fiz os, os pra mim, tá? Eu ia fazer 25 porta-panos de prato. Tanto que o corpinho aqui, ó, essa parte aqui tá pronto lá na sala. E eu tenho três flores prontas, porque Lu, separou? gente? Porque eu tô bem acostumada é com os tapetes, né? Então, quando a gente sai do conforto da área de conforto e passa para outra coisa, acabou que abriu os dois pulsos, meu gente. Senti muita dor. É para falar a verdade, foi um sacrifício terminar essa encomenda. Mas, como já tá dando a data, né, gente? Eu quero enviar o mais rápido possível. Pra cliente já tá vendendo agora no final do ano, né? Então, gente, ó. Tem 20 os panos porta-panos de prata aqui. Pra vocês estarem se inspirando. Já vou logo dizer. Deixa o seu joinha aí pra tá me ajudando, tá? Vocês que não é inscrito, eu convido vocês a se inscrever, tá bom, pessoal? Chegou até aqui no vídeo e não é inscrito? Se inscreve, tá? Que isso me ajuda muito. Tamo quase batendo os 30k aí, pessoal. Pra gente fazer o sorteio, tá? Assim, fiquem ligadinhos. Falta bem pouco, tá, gente? Hoje eu vi que tá é, 39.800 e alguma coisa. Então, quer dizer que tá bem próximo. Fiquem ligadinhos no canal, que eu vou estar tá avisando nos vídeos, né, na minha comunidade. É que quando que vai ser a live do sorteio dos 200 reais, tá bom, pessoal? E aí, gente, ó, é, então tá aqui. Os 20 porta-pano e eu vou mostrar um por um para vocês. Essa flor, eu fiz todos com essa flor. É a flor fácil em crochê. Que eu tenho passo a passo aqui no canal. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? E, e também, gente, esse daqui atrás aqui, o corpinho. É o porta-pano versátil. Por que versátil, Lu? Porque através desse corpinho aqui, você só vai mudar a altura, né? Mas no passo a passo eu ensino bem detalhado para vocês. Que é o quê? É, depende do tamanho da flor, né? Que você vai colocar. Então é um porta-pano versátil. Que eu ensinei vocês. Que vocês podem estar tá fazendo com, é, com qualquer flor. Então eu vou deixar essa flor separado e também de flores, tá? Eu tenho a flor Ellen, tá? Que, que, que eu tenho ela em square, tenho ela em, em flor para aplicação, que dá para vocês fazerem sim o porta-pano. Tem a flor Sara, a flor Sara modificada, tá bom? Tem a flor Letícia, então tem bastante variedade de flores aí que vocês podem estar tá fazendo, tá bom, pessoal? Agora vamos lá, hein? Vou deixar o passo a passo aqui do porta-pano versátil, mas eu tenho a aula completa já que com essa flor. Só que lá, gente, é bem chique, eu faço com ponto zigue-zague, tá bom? É, então eu vou deixar pra vocês aí. Então, eu vou colocar a de ladinho aqui e vamos ver, né? Aqui eu usei, gente, os verdes. Esse daqui é o verde limão, da marca Predileta. Tá? É. Eu vou deixar o número da ação passando aí para vocês. Esse daqui é o verde folha, que eu coloquei em nome de verde folha. O verde bandeira, que é a cor 23 com biru ouro. E o verde azeitona, tá? Foi só esses verdes que eu utilizei, tá bom? E agora vamos ver essas lindezas. Pessoal, cheguei bem pertinho aí, ó. Pra vocês verem realmente, tá? é Como vai ficar. Deixa eu tirar esses daqui. E vamos ver primeiro, então, nesse verde-limão. Vou colocar vocês aqui, ó. Vamos ver esse aqui. É o girassol da Predileto, tá? Eu passei a numeração das cores antes de eu vir mostrar pra vocês, né? Então, gente, ó. Esse daqui é o girassol. Esse daqui é o algodão doce. E esse daqui é o uva. Tô falando das cores das flores. Aí eu usei nos três. O verde limão. Aqui eu usei o branco, aqui eu usei o rosa bebê e aqui é o caramelo. Gente, aproveitei bastante as minhas bolinhas, né, que eu tinha ali Pra fazer esses escorpinho do do, do porta-pano. Oh, glória, né? Que pensa. Vem a calhar. Então, gente, esse é os três primeiros. Se vocês quiser tirando um print aí, ó, tira um print, tá? Para vocês depois estarem fazendo, tá bom? E ó para vocês ver. Aí agora, gente, eu vou mostrar para vocês os outros dois no verde limão. Que foi o vermelho com brilho ouro, que é a cor 26 da predileto. Com verde-limão e aqui é o chocolate. Eu ganhei esses dias, né? Aproveitei e já utilizei nessa produção. E esse daqui é o marrom mesclado da Predileto, que eu também já mostrei a cor. E com o verde-limão, e aqui o branco. Eu fiz o corpinho do, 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 do porta-pano, tá bom? Então, ali aqui já tem cinco, se vocês quiserem contar. Cinco desses daqui. Com verde limão. E agora vamos ver com o verde folha. É o que eu mais gosto é essa cor. Olha que lindo, gente, que ficou esses dois. Só suspeita, né? Porque esse aqui eu fiz tipo uma margarida com meu amarelo. O brilho ouro da, da, da predileto também. Branco com brilho ouro. E esse daqui é o amarelo cabrita, gente. Olha que amarelo lindo, maravilhoso, né? E todos coloquei a pérola número 8, tá bom? Pessoal, esses porta-pano é para revenda, tá? Então por isso que saiu no valor de 15 reais cada um, tá bom? Mas eu para vender desse porta-pano aqui, eu vendo a 20 reais, tá? Então, é mas a cliente comprou 20, né? Então deu para fazer aí no atacado, tá bom? E outra, gente, vocês viram que eu economizei é muito usando as argolas de garrafa PET. Não vou ser hipócrita de dizer mentiras aqui e falar que todas foi com argola de garrafa PET, não, porque gente, eu, eu fiquei sem garrafa. Mas agora a minha amiga Silvia já deu, né? Então, e aqui foi o amarelo bebê no corpinho e o caramelo também, tá? Esse daqui é os dois primeiros com o verde folha, tá bom, pessoal? É os dois primeiros. E agora eu vou colocar esses três aqui, que é o preto com brilho ouro, vermelho, tá? E o verde esmeralda com brilho ouro também. Aí nesse aqui eu usei o branco, nesse daqui o verde água e nesse daqui o verde musgo. Gente, olha que lindo que ficou esse ficou muito lindo, né? Ficou bem natalino mesmo. Eu acho que esse a cliente vai vender primeiro de todos. Mas todos ficaram lindos, maravilhosos, com muito amor, carinho e capricho no meu trabalho. Aí aqui usei o verde folha. Se eu não me engano é 238 a cor, né? Que eu falei para vocês no início. Agora o próximo é esse aqui que é o chocolate também com brilho ouro da predileto, tá pessoal? Já vou colocando outro aqui para ficar de três em três, tá? Então esse daqui é o chocolate com brilho ouro. Esse daqui é o rosa médio, a cor 18, brilho ouro. O chocolate é a cor 27. E esse daqui é o caramelo. Olha que lindo, hein, gente? Agora, esse daqui, pessoal, é uma mescla também que eu mostrei. Pro... Eu acho que eu esqueci de mostrar que eu tinha utilizado, né? Eu acho que eu esqueci sim, viu, gente? Mas é uma mescla também da, da, da Predileto. E eu usei aqui, ó, o verde também, o verde músico, eu acho, com o verde bandeira. E olha que combinação linda, gente, que ficou bem lindo, né? Então esse foi com três e o verde bandeira com brilho, né? E agora mais esses três aqui é gente, eu tô esquecendo de dizer que um aqui o vermelho foi com barbante normal que eu tinha, tá? De uma outra marca que eu tinha aí fio seis e fiz essas duas flores com a bolinha que eu tinha. Não me sobrou mais nada. E esses três aqui é uma mescla da textil São João. Esse daqui, gente, não foi é o, o cru da predileto que eu mostrei para vocês no início do vídeo, mas é mas é o cru com brilho ouro, tá? Se vocês quiserem comprar da Previleta. Usei o verde bandeira com brilho ouro também, a cor 23. E aqui foi uma mescla de textil São João e barbante normal. Olha que lindo, gente. Deixa aí nos comentários qual deles vocês mais gostou. E aqui, pessoal, agora. É... Nossa, esses eu achei muito chique, gente. Olha que lindo que ficou esse no roxo. Vocês estão vendo, gente, que a gola clínica é maior que a gola de garrafa pet, né? Olha pra vocês verem a diferença. Aqui é a gola clínica. E ó. Gente, esse daqui foi o mostarda com brilho. E olha que chique, gente, que ficou esse. Muito chique, né, pessoal? E esse lilás que me surpreendeu. Eu amei. Vou fazer uma combinação de tapete assim. Com esse verde azeitona. Me sobrou bem pouco, tá, pessoal? Todos os verdes. Ó, me sobrou bem pouco, ó. Eu não tenho mais porque eu vendi tudo. O povo comprava tudo de mim. E falava, Lú, você não tem aí não. Aí eu ficava com dó, vendi. E agora eu não acabei não comprando, mas eu vou comprar, tá bom? E aí, pessoal, aí olha esses agora. Esses eu já vou pôr tudo. Olha esse rosa achar, gente, com brilho com rosa bebê e o azeitona. Olha que coisa linda, pessoal. Nossa, que perfeito esse aqui. Eu achei que ficou chique. Esse daqui já foi o cru. Qual que foi o outro que eu usei o cru. É esse aqui, gente, ó. Esse aqui eu esqueci de dizer, é o cru, né? é branco, não. É o cru, tá? E ó, gente, esse aqui é o. É, como é que chama isso aqui? É o azul bebê também da, da mescla da predileto. Só vocês pedirem o catálogo de cores que eles mandam pra vocês, vocês vão ver. E é isso, gente, minha produção. Agora eu vou colocar todos juntos aqui, se vocês quiserem tirar um print pra depois ir fazendo. Aqui está todos juntos para vocês se inspirarem. E tira um print aí, gente, se vocês quiserem. Olha que lindezas, né? Posta nas suas redes sociais, no teu status do WhatsApp, em tudo, tá, gente? Olha, eu tava acompanhando a live da Lore na semana. Então, gente... É, ela falou uma coisa, é verdade mesmo. A gente tem que postar, tá? Eu fiquei doente, não postei nada. Mas quando comecei a postar, fiz vendas, tá? Então a gente tem que estar tá postando diariamente aí. Não só os trabalhos prontos, mas postando o que tá fazendo. Pra tá para as clientes verem. Porque às vezes as clientes não compram no mesmo dia. Mas depois lembra que viu o que vocês fazem, né? ou clientes que já compra da gente, né? E aí é os meninos, meu vlog de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, tá? De essa mega produção para revenda, tá bom, pessoal? Lembrando que para comprar nesse valor é a partir de 10, tá? Mas nesse ano a Lu não tá pegando encomenda, já fechei a minha agenda, graças a Deus, tá bom, pessoal? Peguei mais alguns devido que eu tive que gastar com mais algumas coisas, mas Deus é muito bom, né? Já consegui pagar e agora, pessoal, juntar pronta entrega. Pra tá levando lá agora no começo do ano para minha família. E depois vender aqui em Leme, né, gente? Os panos de prato natalino, porta panos de prato que vai vir agora kits para vocês, né? Que eu vou me descansar um pouquinho dessa mega produção. E logo vou tá pegando em kits, que eu já tenho flor pronta. Como eu disse, eu já tenho o corpinho aqui, ó, pronto, né? Então aí já vou. É, já vai me adiantar muito nas produções, tá? E ó, como vocês podem ver, lá em cima: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Contei errado, né, pessoal? Mas tudo bem, né? Contei até a mais. Mas vamos lá: 3, 6, 9, 12, 15, 18 e mais 2 ali, 20, tá? Deixem aí qual desses porta-pano vocês mais gostou, tá? Que Deus abençoe vocês, a família de vocês. Lembrando mais uma vez que eu vendo esses porta-pano com essa flor gigante a 20 reais, tá bom? E vocês, se vocês conseguirem vender por 25, 30, 40, 50, que Deus te abençoe do mesmo jeito. Mas essa não é a minha realidade, tô passando aqui. A minha realidade não é para você fazer igual eu, porque você não paga o mesmo valor que eu. Então, é, você tem o livre arbítrio aí pra colocar o preço que vocês quiserem. E é isso, meninos, tá bom? Muito obrigado a vocês que me acompanhou até aqui. E hoje não podia pedir diferente. Se vocês me acompanhou até o final, deixa um tanto de flor aí, pessoal, na descrição do vídeo, tá? Ou escreve final, tá? Se por acaso o celular de vocês não tiver. E lembrando também, gente, que eu sempre peço para vocês deixar o emojizinho. Mas se por acaso não tiver no teu celular, não tem problema. Só você escrever final, que eu fico sempre muito contente em saber que vocês me acompanham aí até o final e assiste pelo menos um comercial. E me segue lá no meu Instagram, gente. Se vocês não me seguem, me segue lá no Instagram, na minha página no Facebook, tá bom? E no meu outro canal. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Amanhã, né? Tchau, tchau.